Pas du tout la chercher. Vez, botaram na minha Ele levou um susto. Caralho. Para, tira o tira a bufada. É melhor você tirar o travesseiro, velho. É melhor você tirar o travesseiro. Caralho, velho. Então você levanta. Bota pra foto. Vê, você bota pra foto. Ele não dorme não, ele desmaia. O Felipe esgotou muito nele também. Tá mano. Não, quer dormir? Agora dormir não, agora vai passar. Quer dormir agora? Agora vai lá, você não tem que estar baixo.